Anna. Æ, hola, fó ekki ná. Elskar þig, elsku ástin. Ég líka, ég er alltaf mín. Ég er alltaf mín. Bátu. Æ, ég dónt brosa því, fóla, fó ná, Anna, ekki ná, ekki ná. Gjæn. Píka ekki þetta. Asir í boka, væi bíja, tjóaninn, já. Duas horas depois. Agora o canal é do Olavo. Claro que não, meu amor. Você precisa trabalhar muito mais para isso. O canal é nosso, sim, meu e seu. Sim. E seu aí, que assiste todo dia conosco. Porque aqui a gente tem vídeo segunda a segunda. Tem dia que tem até 2 vídeos por dia, compadre. Não é isso, compadre? Sim. E o que, que você tem que fazer, compadre? Clica aí, gostei, comentar, participar aqui. Sim. Que aí você nos ajuda daí, a gente ajuda daqui. Meu, né? Instagram, Olaguis. Ah, é. Segue o Instagram do Olavo. O meu Instagram também, João.Joaninha. A gente tá todos os dias compartilhando um pouquinho da nossa vida. E Joaninha, que vídeo mais caliente hoje. Por que esse vídeo? Esse vídeo é pra lembrar você aí, ó, que nós devemos fazer mais amor, praticar mais amor e menos ódio, não é isso? Quanto mais ódio no coração, mais pesada a vida é. Então vamos levar amor, paz e harmonia pra todo mundo, certo? Beijo grande e até a próxima. Tem vídeo todos os dias aqui, né, Olavo? Sim. Todos os dias, tchau! Tchau, obrigado. Agora me beija. E o canal é de quem? Do Olavo. Não, nossa. Nossa.